comece. Aê, Suárez versus Lecroy. Lecroy vai começar, mas se você jogar mal, você garante que você vai mandar uma vibe. A batalha da sala foi uma vibe. Você tem que fazer a mesma vibe agora. Suárez versus Lecroy. Lecroy começa. Aí, Lecroy, quer puxar? Levanta a sua mão. Aê, antes de qualquer coisa, meu nome é Educação, certo? Boa noite, Batalha da Leste! Boa noite! Aê, acho que dá pra fazer melhor. Boa noite, Batalha da Leste! Boa noite! O brasileiro tá na casa, aqueles piques, vem pra mão pro alto pra me puxar. Tá ok, último, aí, meu que depois do primeiro passo não tem mais porque voltar, vai matar, eu vou morrer. Maior que a perna não vai te fazer gigante. O que vocês querem ver? Já tô cansado desse tipo de MC que na minha frente a recebe. Vendo o pique, não se é 2 ou 4. C4 eu tenho na conta. Que esse cara tá vendo que é leve. Então não te desmonta. Que eu sei que na minha frente você mostra que cê é. Você é um leve, eu te desmonto. E cê não machuca o pé. Pois a caminhada que eu tenho é de favela. Sem a bolha no pé e com minhas pernas eu furo ela. Você fura, então se acostuma que eu te bato. Na minha frente, Lecroy, provo que você é cabaço. Por isso você sabe, a rima é rara. Então pega esse kick do meu pé e adquire a caminhada. Por isso você sabe que eu já mato. Você sabe que eu provo que agora você é um arrombado. É isso que eu já faço, é isso que eu desmonto. Você pode desmontar, eu venho aqui remonto. Tá vendo aqui, cê tá tonto. Até porque cê tá vendo sua casa cai. Eu pego o seu kick descalço com a minha quilometragem do que o carro do seu pai. Carro do meu pai, você sabe essa é a resposta. Você não consegue ser mais rápido do que um Uno 4 portas. Por quê? Viva de 3, 2, 1. Muito bem. Eu não sou um único 4 portas, mano, eu sou MC. Que nessa batalha tá mostrando que ele tem no free. Ele fala do único de 4 portas, essa aqui é a parada. Essa é a nossa diferença, você é o único, eu sou um palho com escada. Você é um palho com escada, você sabe que eu faço. Por isso você sabe que eu provo que na minha frente, mano, você é capaz. Porque você tá ligado, mano, eu bato. Porque você sabe que eu faço nessa linha. Você é o único com 4 portas, eu sou o Soares com 4 rimas. Caraca, tô mandando o pé, mas pelo visto só uma rima minha. Tá ligado? Essa é a nossa diferença. Você não tem a escada, porque quando eu tô subindo para o topo, você só manda essa decorada. Não tô com suas rimas, você sabe que essa é a trincheira. Você tá com as suas rimas e eu tô aqui construindo a carreira. Você com o meu passo, né, pra você é cabaça. Você sabe, eu mato o chão, desse cara eu passo. Que você quer? Passa, mano, ele não tá na pista. Essa é a nossa diferença, a carreira não constrói, carreira se conquista. Por isso eu tô construindo a minha carreira. Vou conquistando ela, e pra conquistar, mano, quebro todas as barreiras. Quebra a barreira, porque você calma que essa é a trincheira. Você sabe que agora esse cara eu amasso. E é, diga por ele, porque você calma, mano, que eu faço. Você sabe que eu faço na linha. É o Suárez, jogador de futebol, ou o Suárez MC de rima? Palmas. Calma, família, sem emoções, são muitas emoções, eu sei, mas vamos ter calma, vamos votar, vamos ser justos em nome das rimas, certo? Oh, yeah. Os deuses do hip hop estão olhando, se você falhar, pai, você tá molhado lá em cima, certo? Vamos pra votação, rápido e rasteiro da forma que aconteceu, barulho pra quem gostou das rimas do Lecroy! Diferentemente, barulho para quem gostou das rimas do Suárez! 1-0 Suárez, mas nada está perdido porque... Tudo que vai! Volta! Então levanta a sua mão, levanta a mão! Solta o beat, DJ Yader! Eita! Já vem com a mão assim, ó! Aquele jeitão! Bagulho vai virar bailão! Toma! Toma,
momento, toma, toma, porque você tá ligado, mano, que agora a rima vem à tona, porque você sabe que agora, mano, você apanha, que eu provo que na minha frente você não se acanha, porque você tá ligado, mano, que eu tenho aqui, eu provo que na minha frente, mano, as minhas raras, porque você calma aqui agora, toma, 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 na minha cara. Você calma, mano, que eu já faço, é isso de sorteio que eu vim, por isso você acha que é bom, mas agora, mano, vim pra causar o seu fim, porque você calma que eu venho aqui, na levada, mano, é prospero, toma, punchline, toma, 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 se você quiser aqui, vai tomar um 2-0. Mano, essa rima você não tá ouvindo. Porque na batalha você não carro, mas nada tá ligado, camarada, que você segue seu caminho. Ele tá falando que mandar speed flow. Mano, esse cara tá de brincadeira. Mais rápido do que esse speed flow. É só sua carreira, tio. Por isso você não aguenta. Tá ligado que eu já tô te assistindo. Daquele modelo sobrenadeiro brasileiro, eu já tô garantindo. Ele tá achando que é bom. Até porque essa rima é irrelevante. Isso que é foda. Depois do Lino, mas speed flow, todo mundo é cante. Tá bom, tá bom. 3, 2, 1, todo mundo é cante, porque você tá ligado, eu tô te bato, você sabe que você é o pior. Realmente todo mundo é cante, só que você sabe meu espírito tem dicção e é melhor. Você sabe que não é cante, por isso você sabe que não corrói. Você sabe que agora na minha frente, vou te bater mais novo como um crói. Mais novo como um crói? O beat até para, mas você tá ligado que sem rima nada. Você tá vendo que você não é camarada. Ele tá falando que manda speed flow. Tá ligado, meu parceiro, que manda o papu. Quando eu passei a água fazendo o dedinho de speed flow, pego o dedo e enfio no seu cu. Enfiando no cu, porque você calma aqui que você fala. Por isso que você sabe que agora, mano, eu boto no Lecrae e boto no porta-mala. Porque você sabe que agora, mano, eu mando pra tu. Você sabe, não é o dedinho que enfia, é esse dedinho, mano, você toma no cu. Ele fala que bota no porta-mala, te mata o Insta digital por coleta porta-luva. Essa é a nossa diferença. Até porque, mano, você tá chapando. Letra porta-luva, eu sou o Thanos. Porque é uma nova, eu tô manipulando. Porta-luva, porta-mala. Porque você tá ligado, eu faço nessa linha. Enquanto você é porta-luva ou porta-mala, o suave vem aqui e ele tá portando rima. Você tá falando que eu já faço e é isso. Você sabe que o rap aqui é compromisso. Você tá ligado, essa é miragem. Rap compromisso, como já disse o sabotagem. Isso aqui é faroeste, que você tá ligado. Até porque no freestyle não é no repeat. Nem sempre quem atira é o que você ganha. Você porta rima e não tu carrega lá no pente. Tio, por isso mano que você perde. Até porque esse cara eu já mato hoje. Faroeste ou é faroleste. Mas se você tem rima, tira ela do coldre. Palmas, palmas, família. Vocês estão aí boca abertos, que foi muita rima, muita rajada. Pode bater palma aí, fica à vontade, tá ligado? Pra falar. Foi pura. Bora por aí de quem começou? Deixa aí, família, por aí de quem começou? Muito barulho para quem gostou das rimas de Soares. Diferentemente, barulho para quem gostou das rimas de Lecrae. Pra um só e com vontade, certo? Vamos ser justos, vamos lembrar das rimas, o bagulho é batalha de rima, certo? Vamos pra cima, barulho pra um só e com vontade, barulho para as rimas de Soares. Diferentemente, barulho para as rimas de Lecrae. Vamos de mão, porque nós é democrático, seu MC pediu é direito, já né é, não? Isso aí. Mas quem vai contar? Eu? É isso mesmo. Você é o mais alto. É o mais cego também, mas vamos nessa. Mão esquerda, direita, prótese ou cotoco pra um MC só, certo? Mão pras rimas de Soares. Aqui, ó. Terceiro round. Vem todo mundo num coro só assim, ó. Terceiro! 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 Obrigado a compreensão, MCs. O bagulho fica bem mais fácil quando é assim. Quem vai começar? Aí, é dois direto agora, certo? 2-2-2, direto. Espero que... Daquele jeito. E aí, DJ Ader, geral levantou a mão. Putz. Agora, abaixa. Que isso, cara? Maluco, mano. Pode puxar, então. Vamos ver
você falou no round passado, até que parou este. Porque você calma aqui na minha frente, quero que necro, você não me teste. Por isso você sabe que agora, mano, mano, você segura o B.O. Realmente é pequeno demais se parou este. Aqui fica só um. Só um só que vai ficar nessa batalha e nunca é você. Porque você não tem propriedade na batalha que você faz o R.A.P. Isso aqui é um faroeste, por isso você pega no meu calibre. Já que esse é um faroeste, eu não sou rango, te apresento o Django Livre. Django Livre, porque você tá ligado, mano, que cê é o baque. Realmente você é Django Livre, só que o Suárez vem aqui fazer o livre ataque. Porque você calma que eu chego aqui, eu provo que aqui eu sou mais ágil. Você veio sacar o seu revólver, só que eu saquei porque eu sou mais rápido. Vai rápido, mas velocidade é aquilo que eles exigem. O que eu quero é mostrar minha velocidade quando eu tô em cima do beat. Ele tá falando só de libra, eu lembro na época da escola. Eu era pior aluno, agora eu tenho o dólar inteiro, tenho a melhor nota. Você tem a melhor nota no bolso ou na escola? Porque tem calma que agora que eu venho aqui, mano, essa é a resposta. Porque você tá ligado que eu provo aqui, na minha frente é imaturo. Realmente as melhores notas no meu bolso, 4 mil no futuro. 4 mil no futuro, eu faço no presente, de tudo aquilo que eu tenho. Eu não tenho dinheiro que eu quero, mas eu tenho minha mente e o meu desempenho. Ele fala sobre o dinheiro, esse cara, ele é o infeliz. No bolso eu tenho as melhores notas, vai pra combinar as piores MCs. Mano, o que você tá arrumando? Porque você tá ligado que eu chego aqui com meus versos. Você sabe que agora, mano, eu tô improvisando piores MCs. Porque você tá ligado que eu te mato, mano. Isso aqui é um tiroteio. Não sou um dos piores MCs. Vem aqui, eu sou um dos melhores que viu nesse sorteio. Eu também já vi do sorteio. Truta, mano, você tá brincadeira. Você quer falar sobre isso? Você pra mim, sorteio. Eu tirei o Big Mac na aldeia. Então vai tomar no seu cu. Você não entende qual que é a parada. Já que eu falei sobre a escola, eu sentei na cadeira e não dou carteirada. Preparando pra esse round. É isso, Júnior. Vamos pra cima. É isso. Aí, família, muita atenção. Agora eu preciso dar muita atenção de vocês, de geral mesmo. Todo mundo prestou atenção nas rimas aí. Vamos voltar pra um só com vontade, pra não ter empate, pra não ter que ficar toda hora levantando mão, porque isso leva muito tempo, certo? Pra um só com vontade, barulho pra quem gostou das rimas de Suárez. Diferentemente, barulho para quem gostou das rimas de Lecroy. Não restam mais dúvidas, Lecroy vai para a próxima fase, mas muito barulho para Suárez, monstro do sorteio.